Ele tinha tudo planejado. Uma lua de mel luxuosa. Uma vida perfeita ao lado da mulher que escolheu para chamar de esposa. Mas o que ele descobriu na primeira noite juntos mudou tudo. Era algo que nem todo o dinheiro do mundo poderia comprar. Comente de qual cidade você está assistindo e prepare-se para uma história que vai mexer com seu coração. Agora sim, vamos ao início dessa reviravolta apaixonante. Lucas Torres tinha 36 anos e um império que brilhava como o sol em Copacabana. Dono da Torres Imóveis, ele transformava terrenos em ouro, prédios de luxo no Leblon, condomínios em Angra dos Reis, e o dinheiro vinha como as ondas na praia onde cresceu, em Niterói. Alto, cabelo preto ondulado caindo na testa, olhos castanhos que pareciam queimar, ele era o tipo de homem que fazia cabeças virarem. Mas o coração dele, duro como concreto depois de anos de traições e interesses, só amoleceu quando viu Mariana. Mariana tinha 27 anos, cabelo castanho liso até a cintura, olhos verdes que pareciam um mar em dia calmo, e um jeito quieto que escondia mais do que mostrava. Ela trabalhava numa livraria em Botafogo, arrumando prateleiras e servindo café para os clientes entre uma venda e outra. Lucas a conheceu numa tarde abafada de sábado, quando entrou para comprar um livro de arquitetura, mais por tédio que por necessidade. "Esse aqui é bom", ela disse, entregando um volume pesado, a voz suave, mas firme, os dedos roçando os dele por um segundo. "Tem fotos incríveis do Rio Antigo. Você já leu?" Ele perguntou, o sorriso saindo fácil, os olhos fixos nos dela. "Não", ela respondeu, rindo baixo, o som tímido, "mas folheei. Gosto das imagens." Aquele momento ficou na cabeça dele. Lucas voltou no dia seguinte, e no outro, comprando livros que nunca lia só para ouvir ela falar sobre o tempo, os clientes, o café que queimava na máquina velha. Em semanas, estavam saindo um pastel na Feira da Glória, um chopp no Arpoador, e em meses, ele já sabia. Ela era diferente. Não perguntava do dinheiro, não olhava o Rolex no pulso dele, só ria das histórias de Niterói e contava das tardes dela, lendo no terraço do prédio em Botafogo. Numa noite de lua cheia, eles foram para a Praia Vermelha, o pão de açúcar escuro contra o céu. Sentaram na areia, o barulho das ondas batendo leve, o chopp quente nas mãos. Lucas olhou para ela, o cabelo dela voando no vento, os olhos verdes brilhando com a luz da lua, e sentiu o peito apertar. "Mariana", disse a voz rouca segurando a mão dela, "eu juro que vou te fazer minha esposa. Não importa o que aconteça, você é a única que eu quero." Ela ficou quieta, os dedos tremendo na mão dele, o rosto vermelho. "Lucas", começou a voz falhando. "Isso é sério? Mais sério que qualquer coisa." Ele retrucou firme, os olhos queimando nos dela. "Eu te amo, e vou provar isso." Mariana sorriu, os olhos marejados, e assentiu encostando a cabeça no ombro dele. "Tá bem", sussurrou, o tom suave, mas carregado. "Eu também te amo." Naquela noite no apartamento dele no Leblon, um lugar de vidro e mármore com vista para o mar, Lucas deitou na cama king size, o coração disparado. Ele tinha jurado e ia cumprir, mas algo no jeito dela, o tremor na voz, o olhar que fugia às vezes, ficava na cabeça dele como uma onda que não quebra. Os meses seguintes foram um furacão. Lucas planejou tudo. Pediu ela em casamento num jantar na varanda, com velas e o mar ao fundo, o anel de diamante brilhando na caixinha preta. Mariana disse sim, as lágrimas caindo enquanto ria, e os amigos dele, corretores, arquitetos, gente do dinheiro, aplaudiram, surpresos com a noiva simples de Botafogo. A mãe dela, Dona Clara, uma costureira de fala mansa, chorou no noivado, e o pai de Lucas, um pescador aposentado de Niterói, deu um tapa nas costas dele, rindo alto. O casamento foi na Igreja da Penha, pequena e cheia de flores, o rio quente de dezembro abraçando os convidados. Mariana usou um vestido simples, o cabelo liso solto, os olhos verdes brilhando enquanto caminhava para o altar. Lucas, de terno claro, não tirava os olhos dela, o juramento ecoando na cabeça. Depois, na festa, pastel, coxinha e samba no Salão da Tijuca, eles dançaram. O riso dela contra o peito dele, o mundo sumindo ao redor. A lua de mel foi marcada para Fernando de Noronha, um lugar de mar azul, pousada chique, o sonho dele para ela. No dia da viagem, Lucas pegou ela no quartinho de Botafogo.
a mala dela pequena, o sorriso tímido. Pronta para o paraíso? Perguntou o tom leve, carregando a mala para o carro. Pronta, ela respondeu, o vento bagunçando o cabelo, mas os olhos fugindo de novo como na noite do juramento. No avião ela encostou nele, o silêncio confortável enquanto o rio ficava para trás. Lucas segurou a mão dela, o anel brilhando no dedo, e pensou no futuro. Uma casa nova, filhos correndo, Mariana ao lado dele para sempre. Ele tinha jurado fazê-la esposa. E agora, ela era. Mas ali, com o mar de Noronha se aproximando pela janela, ele não sabia que o paraíso ia revelar mais do que esperava. Na pousada, o quarto era um sonho. Cama de dossel, varanda com vista para o mar, o som das ondas enchendo o ar. Mariana ficou parada na porta, os olhos arregalados, a mala no chão. Isso é lindo, sussurrou o tom quase infantil, e Lucas riu puxando ela para dentro. Naquela noite, sentados na varanda com uma garrafa de vinho, o céu estrelado acima, Lucas olhou para ela, a esposa dele, a mulher que ele jurou ter, e sorriu. Mas o olhar dela, perdido nas ondas, guardava algo que ele ainda não entendia. E ele, o milionário de Niterói, estava prestes a descobrir que o amor vinha com segredos. O amanhecer em Fernando de Noronha era um quadro vivo. O sol subindo devagar, pintando o mar de azul e dourado, as ondas batendo suaves nas pedras da praia do Sancho. Lucas acordou cedo, o calor da ilha já entrando pela varanda aberta da pousada. Ele virou na cama de dossel, os lençóis brancos amassados, e viu Mariana ainda dormindo, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados num sono tranquilo. Ela era linda, a esposa dele, e o juramento que fez na Praia Vermelha parecia mais real ali, no paraíso. Bom dia, minha esposa, disse baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. Bom dia, respondeu a voz tímida, o olhar fugindo para o mar pela janela. Isso aqui é demais, Lucas. Ele riu, levantando da cama, a camiseta cinza grudando no corpo com o calor. É para você, disse o tom leve puxando ela para a varanda. Vamos aproveitar cada segundo. O café da manhã na pousada era farto, tapioca com queijo, frutas tropicais, suco de caju gelado. E eles sentaram numa mesa de madeira com vista para o mar. Mariana mexia na tapioca, os olhos arregalados com cada mordida, como se nunca tivesse provado algo assim. Tá gostoso? Lucas perguntou cortando um pedaço de mamão, os olhos castanhos fixos nela. Muito, ela respondeu rindo baixo, o som suave misturado com o barulho das ondas. Nunca comi tapioca tão boa. Melhor que o pastel da Glória? Ele brincou, o sorriso largo, lembrando dos primeiros encontros. Ela assentiu, o cabelo caindo no rosto, mas o jeito dela, quieto, quase hesitante, ficou na cabeça dele. Depois do café, eles desceram para a praia, o sol quente batendo na areia branca. Lucas carregava a bolsa com protetor, água e uma toalha, enquanto Mariana andava ao lado, o biquíni azul simples coberto por um vestido leve, os pés descalços afundando na areia. A praia do Sancho era quase deserta, só o mar, as tartarugas nadando ao longe, o vento salgado no rosto. Lucas mergulhou primeiro, a água gelada o acordando de vez, e chamou ela com um aceno. Vem, Mariana, gritou rindo, o cabelo preto molhado colando na testa. Ela parou na beira, os dedos mexendo no vestido, o olhar perdido na água. Tá muito fundo? Perguntou a voz baixa, quase engolida pelas ondas. Não, ele respondeu, nadando até ela, a mão esticada. Eu te seguro, vem. Mariana hesitou, o rosto vermelho, mas tirou o vestido devagar, o biquíni azul brilhando no sol. Entrou na água, os passos cuidadosos, e segurou a mão dele, o corpo tremendo mesmo com o calor. Tá gelada, disse, rindo fraco, os olhos verdes grudados nos dele. Você se acostuma. Ele retrucou, puxando ela para mais fundo, o braço ao redor dela. Nadaram juntos, o mar calmo abraçando os dois. E Lucas sentiu o peito aquecer. Ela era dele, a esposa que ele jurou ter, ali no paraíso que escolheu para ela. Mas algo no jeito dela o incomodava. Enquanto flutuavam, Mariana ficava quieta, os olhos fugindo para o horizonte, as mãos apertando as dele com força demais.
Tá tudo bem? Ele perguntou parando, a água batendo no peito. Tá, ela respondeu rápido, o sorriso tímido voltando. Só não sou muito de mar. Lucas assentiu, mas o olhar dela, perdido, quase assustado, ficou na cabeça dele. Eles voltaram para a areia, deitaram na toalha, o sol secando a pele. Mariana ficou de lado, o cabelo molhado na areia, e ele encostou nela, o silêncio confortável mais carregado. Você já veio para Noronha antes? Perguntou o tom casual, tentando puxar mais dela. Não, ela disse, baixo, mexendo na areia com os dedos. Nunca saí muito do Rio. Botafogo, Glória, esse tipo de coisa. Sério? Ele retrucou surpreso, virando para ela. Nem para Niterói? Ela riu, o som curto. Não, respondeu, os olhos verdes fugindo de novo. Minha vida era simples. Livraria, casa, terraço. Só isso. Daniel franziu a testa, o peito apertando. Ela falava pouco do passado. Ele sabia da mãe costureira, do pai que morreu cedo, mas o resto era um vazio que ela nunca preenchia. Agora não é mais, disse segurando a mão dela, o anel brilhando no dedo. Você tem o mundo comigo. Mariana sorriu, os olhos marejados, e assentiu, encostando a cabeça no ombro dele. Eu sei, sussurrou, o tom suave, mas algo tremia na voz. Naquela tarde, eles voltaram para a pousada, o sol caindo devagar no mar. Tomaram banho, Lucas primeiro, depois Mariana, o barulho da água ecoando pelo quarto, e sentaram na varanda com uma cerveja gelada, o céu virando laranja. Ele olhava para ela, o vestido leve dela balançando no vento, os olhos verdes perdidos nas ondas, e sentia o coração disparar. Tá feliz? Perguntou, o tom baixo, a mão na dela. Muito, ela respondeu, virando para ele, o sorriso tímido voltando. Isso é um sonho, Lucas. Para mim também, ele disse beijando a testa dela, o juramento ecoando na cabeça. Mas enquanto ela falava sobre as tartarugas, o gosto do suco de caju, ele notava os silêncios dela, os olhares que fugiam, o jeito que hesitava antes de responder. Era sutil, mas estava lá. Naquela noite, deitados na cama, o ventilador de teto girando lento, Mariana encostou nele, o calor dela contra o peito. Obrigada, sussurrou, a voz quase sumindo, os dedos traçando o braço dele. Por quê? Ele perguntou rindo baixo, o cabelo dela roçando o rosto. Por tudo, ela disse simples e fechou os olhos, o sono vindo rápido. Lucas ficou acordado, o barulho do mar lá fora, o juramento na mente. Ele a fez esposa como prometeu, mas ali, no paraíso, sentia que ela guardava algo, um pedaço dela que ele ainda não alcançava. E ele, o milionário de Niterói, estava prestes a descobrir que o amor vinha com mistérios que nem o dinheiro podia comprar. O segundo dia em Fernando de Noronha amanheceu com um calor úmido, o sol já alto refletindo no mar da Baía dos Porcos. Lucas acordou com o som das ondas entrando pela varanda, o cheiro de sal misturado com o perfume leve de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados, a respiração calma. Ela era um sonho ali, a esposa que ele jurou ter, e o peito dele aquecia só de olhar. Acorda, dorminhoca, disse baixo, sacudindo o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol caindo no colo. Já? Perguntou, a voz rouca de sono, o olhar fugindo para a janela. Que horas são? Cedo, ele respondeu rindo, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o calor. Vamos explorar a ilha hoje. Que tal um passeio de barco? Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, mas os olhos verdes ficaram na janela, perdidos no mar. Tá bem, disse baixo, levantando devagar, o vestido leve da noite anterior ainda amassado no corpo. O café da manhã foi rápido. Pão de queijo quentinho, suco de maracujá, uma fatia de melancia. E Lucas notou como Mariana comia devagar, os dedos mexendo no pão, o olhar vagando pela pousada. Tá gostando da comida? Perguntou, o tom casual, cortando a melancia. Tá ótima, ela respondeu rindo fraco, o som quase engolido pelo barulho dos outros hóspedes. Tudo aqui é diferente. Diferente bom? Ele retrucou, os olhos castanhos fixos nela, tentando puxar mais. Muito, ela disse simples,
mas o jeito que hesitou antes de responder ficou na cabeça dele. Depois do café, eles foram pro porto, o sol quente batendo na pele. Lucas alugou um barco pequeno. Um pescador local, o seu João, guiando com um sorriso fácil. E eles saíram pro mar, a água azul cristalina brilhando ao redor. Mariana sentou na borda, o vestido leve balançando no vento, o biquíni azul por baixo, os pés descalços quase tocando a água. Lucas ficou ao lado, o braço ao redor dela, o calor dela contra o peito. "Olha ali", disse, apontando para as tartarugas nadando perto. O mar calmo, refletindo o céu. "Já viu algo assim?" "Não", ela respondeu, os olhos arregalados, o cabelo castanho voando no rosto. "É lindo, Lucas." Ele riu, puxando ela mais para perto, mas notou como ela segurava a borda do barco com força, os dedos brancos de tanto apertar. "Tá com medo?" perguntou o tom leve, a mão na dela. "Um pouco", ela admitiu, rindo baixo, os olhos verdes fugindo para o horizonte. "Não sei nadar muito bem." "Eu te ensino", ele disse, o sorriso largo, mas o jeito que ela desviou o olhar, quase encolhida, ficou na cabeça dele. O barco parou numa praia isolada. Areia branca, coqueiros balançando, o mar raso perfeito para mergulhar. Lucas pulou na água primeiro, o corpo cortando o azul, e chamou ela com um aceno. "Vem, Mariana", gritou, o cabelo preto molhado pingando na testa. "Tá raso aqui." Ela ficou na borda, o vestido já no barco, o biquíni azul brilhando no sol. "Tem certeza?" perguntou a voz tremendo, os braços cruzados no peito. "Certeza", ele respondeu, nadando até ela, a mão esticada. "Eu te pego." Mariana hesitou, o rosto vermelho, mas pulou devagar, a água batendo na cintura. Ela agarrou a mão dele, o corpo tremendo mesmo com o calor, e riu, o som nervoso. "Tá gelada de novo", disse, os olhos verdes grudados nos dele. "Você vai se acostumar", ele retrucou, puxando ela para mais perto, os dois flutuando juntos. Mas enquanto nadavam, ela ficava quieta, o olhar perdido nas ondas, as mãos apertando as dele com uma força que não fazia sentido para o mar calmo. De volta na praia, eles sentaram na areia, o sol secando a pele, a toalha esticada ao lado. Mariana ficou de lado, o cabelo molhado pingando, e Lucas encostou nela, o silêncio caindo. "Você tá gostando mesmo disso tudo?" perguntou, o tom baixo, tentando ler ela. "Tô", ela respondeu rápido, o sorriso tímido voltando. "É só novo para mim." "Tudo isso." "Novo como?" ele insistiu, o peito apertando, os olhos castanhos fixos nos dela. Ela mexeu na areia, os dedos traçando linhas tortas. "Nunca viajei assim", disse, baixo. "Nunca fiz muita coisa, na verdade. Minha vida era só Botafogo, a livraria. Minha mãe." Lucas assentiu, mas o vazio nas palavras dela o acertou. Ela falava do passado como se fosse uma página em branco. Nada de amigos, namoros, aventuras. "Agora você tem mais", disse segurando a mão dela, o anel brilhando no dedo. "Tem o mundo comigo." Mariana sorriu, os olhos marejados, e encostou a cabeça no ombro dele. "Eu sei", sussurrou, o tom suave, mas algo tremia na voz, como na noite do juramento. Naquela tarde voltaram para a pousada, o sol caindo no mar. Tomaram banho. Mariana demorou mais, o barulho da água ecoando, e sentaram na varanda com uma caipirinha, o céu virando roxo. Lucas olhava para ela, o vestido leve balançando no vento, os olhos verdes perdidos nas ondas, e sentia o coração disparar. "O que tá pensando?" perguntou, o tom baixo, a mão na dela. "E isso é perfeito", ela respondeu, virando para ele, o sorriso tímido voltando. "Você é perfeito, Lucas. Você que é", ele disse, beijando a testa dela, o juramento ecoando na cabeça. Mas enquanto ela falava, sobre o barco, as tartarugas, os silêncios dela, os olhares que fugiam, ficavam mais altos. Era sutil, mas estava lá. Naquela noite, deitados na cama, o ventilador girando, Mariana encostou nele, o calor dela contra o peito. "Obrigada por hoje", sussurrou, os dedos no braço dele. "Sempre", ele respondeu, rindo baixo, mas ficou acordado. O mar lá fora, o mistério dela na mente. Ele a fez esposa, mas algo nela, algo que ela não contava, estava começando a gritar. O terceiro dia em Fernando de Noronha amanheceu com um céu limpo.
o sol queimando a areia da praia da Conceição desde cedo. Lucas acordou com o calor da ilha entrando pela varanda, o som das ondas misturado com a respiração leve de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso caindo no rosto, os olhos verdes fechados, a pele bronzeada brilhando com a luz da manhã. Ela era tudo o que ele quis, a esposa do juramento, mas os silêncios dela pesavam mais a cada dia. "Bom dia, meu amor", disse, baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. "Bom dia", respondeu, a voz suave, o olhar fugindo para a janela. "Tá quente hoje, né?" "Tá", ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo. "Vamos pra praia de novo? Depois tem um jantar especial que marquei pra gente." Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, mas os olhos verdes ficaram no mar, como se procurassem algo. "Tá bem", disse baixo, levantando devagar o vestido leve da noite amassado no corpo. O café da manhã foi simples, bolo de milho, suco de graviola, uma tapioca com coco, e Lucas notou como Mariana comia em silêncio, os dedos mexendo no bolo, o olhar vagando pela pousada. "Tá gostando da ilha?" perguntou o tom casual, tentando puxar ela para a conversa. "Muito", ela respondeu, rindo fraco, o som quase perdido no barulho dos pássaros lá fora. "É como um filme, sabe? Um filme bom?" Ele retrucou, os olhos castanhos fixos nela, o sorriso fácil. "O melhor", ela disse, simples, mas o jeito que hesitou, os olhos fugindo, ficou na cabeça dele. Depois do café, eles foram para a praia da Conceição, o sol forte batendo na areia dourada. Lucas carregava a bolsa, protetor, água, toalha, enquanto Mariana andava ao lado, o biquíni azul coberto pelo vestido leve, os pés descalços, deixando pegadas. A praia estava mais cheia, famílias brincando, casais tirando fotos. Mas eles acharam um canto quieto perto das pedras, o mar calmo lambendo a areia. Lucas mergulhou primeiro, a água fresca o envolvendo, e chamou ela com um aceno. "Vem, Mariana", gritou rindo, o cabelo preto molhado colando na testa. "Tá perfeita hoje." Ela parou na beira, o vestido já na areia, o biquíni azul brilhando no sol. "Não tá fundo?" perguntou, a voz tremendo, os braços cruzados no peito. "Não", ele respondeu, nadando até ela, a mão esticada. "Eu te seguro como ontem." Mariana hesitou, o rosto vermelho, mas entrou devagar, a água batendo na cintura. Agarrou a mão dele, o corpo tremendo mesmo com o calor, e riu, o som nervoso. "Ainda tá gelada", disse, os olhos verdes grudados nos dele. "Você é friorenta", ele brincou, puxando ela para mais fundo, os dois flutuando juntos. Mas enquanto nadavam, ela ficava quieta, o olhar perdido nas ondas, as mãos apertando as dele com força demais para um mar tão calmo. De volta na areia, eles deitaram na toalha, o sol secando a pele. Mariana ficou de lado, o cabelo molhado pingando, e Lucas encostou nela, o silêncio caindo pesado. "Você já nadou muito antes?" perguntou, o tom casual, tentando entender ela. "Não muito", ela respondeu baixo, mexendo na areia com os dedos. "Só na piscina do clube em Botafogo, mas era criança." "E namorados?" ele insistiu, rindo leve. "Nenhum te levou para a praia?" Ela congelou por um segundo, os dedos parando na areia, o olhar fugindo para o mar. "Não", disse rápido, o tom cortante. "Não tinha tempo para isso." Lucas franziu a testa, o peito apertando. Era a primeira vez que perguntava direto sobre o passado dela assim, e a resposta, seca, quase assustada, o pegou desprevenido. "Tá bem", disse, suavizando, segurando a mão dela. "Agora você tem o mar comigo." Mariana sorriu, os olhos marejados, e assentiu, encostando a cabeça no ombro dele. "Eu sei", sussurrou. O tom suave, mas algo tremia na voz. Naquela noite, o jantar especial foi na varanda da pousada. Uma mesa com velas, peixe grelhado com molho de maracujá, uma garrafa de vinho branco gelado. Mariana usou um vestido leve amarelo, o cabelo liso solto, os olhos verdes brilhando com a luz das velas. Lucas, de camisa social aberta, não tirava os olhos dela, o coração disparado. "Você tá linda", disse o tom baixo, a mão na dela sobre a mesa. "Obrigada", ela respondeu corando,
o sorriso tímido voltando. Isso é incrível, Lucas. Eles comeram devagar, o som das ondas ao fundo, o céu estrelado acima. Mas enquanto conversavam, sobre a praia, o peixe, o vinho, Lucas notava os silêncios dela, os olhares que fugiam para o mar, o jeito que hesitava antes de falar. "O que está pensando?" perguntou, o tom suave, tentando alcançá-la. "Que nunca imaginei isso", ela disse, baixo, os olhos nas estrelas. "Uma noite assim, com você." "Nem eu", ele retrucou, beijando a mão dela, o anel brilhando no dedo. Mas o jeito que ela falou, quase surpresa, quase triste, ficou na cabeça dele. Depois do jantar, deitaram na cama, o ventilador girando lento, o calor da ilha abraçando os dois. Mariana encostou nele, o vestido amarelo jogado no chão, o calor da pele dela contra o peito. "Hoje foi perfeito", sussurrou, os dedos traçando o braço dele. "Você é perfeita", ele respondeu rindo baixo, o cabelo dela roçando o rosto. Mas enquanto ela dormia, o sono vindo rápido, Lucas ficou acordado. O mar lá fora, o juramento na mente. Ele a fez esposa, mas os silêncios dela, as respostas curtas, o jeito que tremia no mar, tudo gritava um segredo que ele ainda não entendia. O quarto dia em Fernando de Noronha amanheceu com um calor abafado, as nuvens começando a se juntar no céu da Baía do Sueste. Lucas acordou com o som do vento entrando pela varanda, o cheiro de sal misturado com o perfume leve de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados, a pele bronzeada brilhando com a luz fraca da manhã. Ela era o amor dele, a esposa do juramento, mas os pedaços que ela não contava pesavam mais a cada dia. "Bom dia, minha linda", disse baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. "Bom dia", respondeu a voz suave, o olhar fugindo para a janela. "Tá nublado hoje, né?" "Um pouco", ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o calor úmido. "Vamos mergulhar hoje? Tem um passeio para ver os corais, você vai adorar." Ela hesitou, o sorriso tímido voltando, mas os olhos verdes ficaram nas nuvens, quase nervosos. "Tá bem", disse, baixo, levantando devagar, o vestido leve da noite anterior amassado no corpo. O café da manhã foi rápido, cuscuz com ovo, suco de cajá, uma fatia de goiaba, e Lucas notou como Mariana comia em silêncio, os dedos mexendo no cuscuz, o olhar perdido na pousada. "Tá animada pro mergulho?" perguntou, o tom casual tentando puxar ela para a conversa. "Acho que sim", ela respondeu rindo fraco, o som quase engolido pelo barulho do vento lá fora. "Nunca mergulhei antes." "Sério?" ele retrucou surpreso, os olhos castanhos fixos nela. "Nem na piscina?" "Não", ela disse rápido, os olhos fugindo para o prato. "Só nadei um pouco, criança." Lucas assentiu, mas o vazio na resposta dela o acertou de novo. Ela falava tão pouco do passado, nada de aventuras, amigos, histórias, e ele começava a sentir o peso disso. "Vai ser incrível", disse suavizando, segurando a mão dela. "Eu fico com você." Depois do café, eles foram para o ponto de mergulho na Baía do Sueste, o sol furando as nuvens, o mar azul escuro brilhando ao longe. Um guia local, o seu Raimundo, um homem de pele queimada e sorriso largo, entregou os snorkels e as nadadeiras, explicando os corais e os peixes que iam ver. Mariana vestiu o colete salva-vidas devagar, o biquíni azul coberto por uma camiseta longa, os pés mexendo na areia enquanto ouvia. "Pronta?" Lucas perguntou, o snorkel na mão, o sorriso largo, o cabelo preto bagunçado pelo vento. "Acho que sim", ela respondeu, o rosto vermelho, os olhos verdes grudados na água. "Não vai muito fundo, né?" "Não", ele disse rindo, a mão na dela. "É raso, e eu te seguro." Eles entraram no mar, a água morna batendo nas pernas, o guia na frente apontando os corais. Lucas mergulhou primeiro, a máscara embaçando de leve, o mundo submerso explodindo em cores, peixes amarelos, corais vermelhos, o silêncio da água. Ele virou para Mariana, acenando para ela descer, mas ela ficou na superfície, o snorkel na boca, os braços batendo desajeitados. "Vem!" ele gritou, tirando a cabeça da água, a mão esticada.
Tá lindo aqui embaixo. Mariana hesitou. O colete flutuando, o rosto vermelho de calor e algo mais. Tá bem, disse baixo, e desceu devagar, os olhos arregalados na máscara. Mas segundos depois, ela subiu rápido, tossindo, o snorkel caindo da boca, as mãos agarrando o colete. Que foi? Lucas perguntou, nadando até ela, o coração pulando. Engoli água. Ela respondeu, ofegante, rindo nervoso, os olhos verdes brilhando de medo. Não sei fazer isso direito. Tá tudo bem, ele disse, segurando ela, o braço ao redor da cintura. Respira, eu te ajudo. Ela assentiu, o corpo tremendo mesmo com a água morna, e voltou pro raso com ele, o guia rindo ao fundo. Sentaram na areia, o mergulho cortado, o sol queimando a pele. Mariana ficou quieta, o cabelo molhado pingando, os dedos mexendo na areia. Desculpa, murmurou baixo, o olhar perdido nas ondas. Por quê? Ele retrucou, rindo leve, encostando nela. Não precisa saber mergulhar. A gente aproveita do nosso jeito. Ela sorriu, os olhos marejados, e assentiu, encostando a cabeça no ombro dele. Tá bem, sussurrou, o tom suave, mas algo tremia na voz. Naquela tarde, voltaram para a pousada, o céu nublado trazendo uma brisa fresca. Tomaram banho. Mariana demorou de novo, o barulho da água ecoando. E sentaram na varanda com uma cerveja, o mar escurecendo ao longe. Lucas olhava para ela, o vestido leve balançando no vento, os olhos verdes perdidos nas ondas, e sentia o coração apertar. Tá tudo bem mesmo? Perguntou, o tom baixo, a mão na dela. Tá, ela respondeu virando para ele, o sorriso tímido voltando. Só não sou boa com essas coisas, sabe? Mergulho, mar fundo. E o que você é boa? Ele brincou, tentando aliviar, os olhos castanhos fixos nos dela. Ler, ela disse rindo baixo. Ficar no terraço, tomar café. Coisa simples. Lucas riu, mas o vazio nas palavras dela o acertou de novo. Nada de viagens, festas, namoros, só o terraço, a livraria, a mãe. Agora você tem mais. Disse, beijando a mão dela, o anel brilhando no dedo. Tem o mar, o mundo, comigo. Mariana sorriu, os olhos marejados, e encostou a cabeça no peito dele. Eu sei, sussurrou, o tom suave, mas o tremor na voz ficava mais alto. Naquela noite, deitados na cama, o ventilador girando, Mariana encostou nele, o calor da pele dela contra o peito. Obrigada por hoje, sussurrou os dedos no braço dele. Sempre, ele respondeu rindo baixo, mas ficou acordado, o mar lá fora, o juramento na mente. Ele a fez esposa, mas os silêncios dela, o medo no mergulho, as respostas curtas, tudo gritava algo que ele ainda não pegava. O quinto dia em Fernando de Noronha amanheceu com uma garoa fina, o céu cinza cobrindo o mar da Praia do Cachorro como um véu. Lucas acordou com o som da chuva batendo leve na varanda, o cheiro de umidade misturado com o calor suave de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso caindo no rosto, os olhos verdes fechados, a respiração tranquila. Ela era a esposa dele, o juramento vivo, mas os silêncios dela cavavam um buraco que ele não conseguia ignorar. Bom dia, minha rainha, disse baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. Bom dia, respondeu, a voz suave, o olhar fugindo para a janela. Tá chovendo, né? Um pouco, ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o ar úmido. Vamos ficar na pousada hoje? Relaxar, curtir o quarto? Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, mas os olhos verdes ficaram na chuva, quase aliviados. Tá bem, disse baixo, levantando devagar, o vestido leve da noite amassado no corpo. O café da manhã foi na varanda. Pão de queijo quente, suco de acerola, uma tapioca com banana, e Lucas notou como Mariana comia devagar, os dedos mexendo na tapioca, o olhar vagando pelo céu cinza. Tá gostando de ficar aqui dentro? Perguntou, o tom casual, tentando puxar ela para a conversa. Tô, ela respondeu rindo fraco, o som quase perdido no barulho da chuva. É mais tranquilo que o mar. Você não gosta mesmo de água, hein? Ele brincou, os olhos castanhos fixos nela, o sorriso fácil. Não muito, ela disse, baixo, os olhos fugindo para o prato.
Prefiro terra firme. Lucas assentiu, mas o jeito dela, hesitante, quase fechado, ficava na cabeça dele. Depois do café, eles ficaram na varanda, o som da garoa enchendo o ar. Mariana sentou numa cadeira de vime, o vestido leve balançando com a brisa, um livro nas mãos, um romance velho que trouxe de Botafogo. Lucas ficou ao lado, uma cerveja na mão, olhando ela ler, as páginas virando devagar. "O que tá lendo?" perguntou o tom leve, encostando na cadeira dela. "Uma história de amor." Ela respondeu, rindo baixo, o rosto corando. "É boba, mas gosto." "Conta pra mim," ele disse, puxando a cadeira mais pra perto, os olhos castanhos brilhando. Ela hesitou, os dedos parando na página, o olhar fugindo pro livro. "É sobre uma moça que conhece um cara num trem," disse baixo. "Eles se apaixonam, mas ela guarda um segredo. É bonito." Lucas franziu a testa, o peito apertando. "Que segredo?" perguntou o tom casual, mas curioso. "Não sei ainda," ela respondeu rápido, fechando o livro. "Tô no meio." Ele riu, mas o jeito que ela cortou a resposta, os olhos verdes fugindo de novo, ficou na cabeça dele. "Tá bem," disse suavizando, segurando a mão dela. "Lê pra mim depois." O dia passou devagar, a chuva mantendo eles dentro. Jogaram cartas. Lucas ensinou ela a jogar truco, rindo quando ela blefava mal, e comeram um peixe frito que pediram na pousada, o molho de limão enchendo o quarto de cheiro. Mas enquanto conversavam, sobre o truco, a chuva, o rio, Lucas notava os silêncios dela, os olhares que fugiam, o jeito que hesitava antes de rir. Naquela noite, a chuva parou, o céu escuro cheio de estrelas. Eles deitaram na cama, o ventilador girando lento, o calor da ilha voltando a abraçar os dois. Mariana encostou nele, o vestido leve jogado no chão, o calor da pele dela contra o peito. Lucas passou o braço ao redor dela, os dedos traçando as costas dela, o coração disparado com o toque. "Tá feliz?" perguntou, o tom baixo, o rosto perto do dela, os olhos castanhos nos olhos verdes. "Muito," ela respondeu corando, o sorriso tímido voltando. Mas quando ele se aproximou mais, os lábios roçando os dela, ela congelou, o corpo tenso, as mãos subindo pro peito dele. "Que foi?" ele perguntou, parando, o coração pulando, a mão ainda nas costas dela. "Nada," ela disse rápido, rindo nervoso, o olhar fugindo pro teto. "Só, tô cansada." Lucas assentiu, o peito apertando, mas recuou, o braço ainda ao redor dela. "Tá bem," disse suave, beijando a testa dela. "Descansa." Ela sorriu, os olhos marejados, e encostou a cabeça no peito dele, o calor dela voltando a se misturar com o dele. "Obrigada," sussurrou, os dedos apertando o braço dele, o sono vindo rápido. Mas Lucas ficou acordado, o barulho do mar lá fora, o juramento na mente, o toque, o jeito que ela travou, o tremor na voz, era novo, diferente. Ele a fez esposa, como prometeu, mas ali, na cama, sentia ela escapar, não no corpo, mas em algo mais fundo. Ela falava pouco do passado, nada de namoros, aventuras, só o terraço e a livraria. E agora, no toque, o segredo gritava mais alto. Ele olhou para ela dormindo contra o peito, o cabelo castanho caindo no rosto, e sentiu o coração apertar. "Quem é você, Mariana?" sussurrou, tão baixo que nem o ventilador ouviu, os dedos traçando o braço dela. A lua de mel era um sonho, o mar, as estrelas, a mulher que ele amava. Mas os silêncios dela, o medo no mergulho, o jeito que travou no toque, eram sombras que ele não entendia. E Lucas, o milionário de Niterói, começava a sentir que o juramento vinha com um mistério que o dinheiro não podia desvendar. O sexto dia em Fernando de Noronha amanheceu com um sol forte, o calor subindo rápido na Praia do Leão, o mar azul brilhando como um espelho. Lucas acordou com o som das ondas entrando pela varanda, o cheiro de sal misturado com o calor de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados, a pele bronzeada marcada pelo sol dos dias antes. Ela era a esposa dele, o juramento feito carne, mas as sombras dela, os silêncios, o tremor no toque, cresciam na cabeça dele. "Bom dia, meu amor."
disse baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. Bom dia, respondeu a voz suave, o olhar fugindo para a janela. Tá quente de novo, né? Tá. Ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o calor. Vamos pra praia hoje? A do Leão é pertinho, e o mar tá calmo. Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, mas os olhos verdes ficaram no mar, quase hesitantes. Tá bem, disse baixo, levantando devagar, o vestido leve da noite amassado no corpo. O café da manhã foi simples. Bolo de rolo, suco de pitanga, uma tapioca com queijo. E Lucas notou como Mariana comia em silêncio, os dedos mexendo no bolo, o olhar vagando pela pousada. Tá animada para hoje? Perguntou, o tom casual, tentando puxar ela para a conversa. Tô, ela respondeu, rindo fraco, o som quase perdido no barulho dos hóspedes ao fundo. Gosto de praia, mesmo não nadando muito. Eu te ensino ainda, ele brincou, os olhos castanhos fixos nela, o sorriso fácil. Talvez, ela disse baixo, os olhos fugindo para o prato, o tom cortante de novo. Lucas assentiu, mas o peso das respostas dela, curtas, evasivas, ficava mais pesado. Depois do café, eles foram para a Praia do Leão, o sol queimando a areia branca. Lucas carregava a bolsa, protetor, água, toalha, enquanto Mariana andava ao lado, o biquíni azul coberto pelo vestido leve, os pés descalços afundando na areia. A praia estava quase vazia, só o mar, as gaivotas voando, o vento salgado no rosto. Lucas entrou na água primeiro, o mar morno o envolvendo, e chamou ela com um aceno. Vem, Mariana, gritou rindo, o cabelo preto molhado pingando na testa. Tá raso aqui. Ela parou na beira, o vestido já na areia, o biquíni azul brilhando no sol. Tem certeza? Perguntou a voz tremendo, os braços cruzados no peito. Certeza, ele respondeu, nadando até ela, a mão esticada. Eu te pego. Mariana hesitou, o rosto vermelho, mas entrou devagar, a água batendo na cintura. Agarrou a mão dele, o corpo tremendo mesmo com o calor, e riu, o som nervoso. Ainda não me acostumei, disse, os olhos verdes grudados nos dele. Você vai, ele retrucou, puxando ela para mais perto, os dois flutuando juntos. Mas enquanto nadavam, ela ficava quieta, o olhar perdido nas ondas, as mãos apertando as dele com força demais. De volta na areia, eles sentaram na toalha, o sol secando a pele. Mariana ficou de lado, o cabelo molhado pingando, e Lucas encostou nela, o silêncio caindo pesado. Mariana, começou, o tom baixo, os olhos castanhos fixos nela. Você já teve alguém antes de mim? Ela congelou, os dedos parando na areia, o olhar fugindo para o mar. Como assim? Perguntou a voz tremendo, o rosto vermelho de calor e algo mais. Namorado, sei lá, ele disse, o tom casual, mas firme. Você nunca fala do passado. Ninguém te levou para a praia, para o mar? Não, ela respondeu rápido, os olhos verdes brilhando de medo. Nunca tive tempo para isso. Só trabalhava, ajudava minha mãe. Lucas franziu a testa, o peito apertando. Sério? Insistiu, a dúvida saindo sem querer. Ninguém nunca? Nem um paquera na livraria? Não. Ela cortou, levantando de repente a toalha caindo na areia. Não teve ninguém, Lucas. Só isso. Ele ficou quieto, o coração pulando, o jeito dela, assustado, quase bravo, o pegando desprevenido. Tá bem, disse suave, levantando também a mão no ombro dela. Não precisa ficar assim. Eu só queria saber mais de você. Mariana sorriu, os olhos marejados, e assentiu, encostando a cabeça no peito dele. Desculpa, sussurrou, o tom suave, mas o tremor na voz ficava mais alto. Não tem muito para contar. Naquela tarde, voltaram para a pousada, o sol caindo devagar no mar. Tomaram banho. Mariana demorou mais, o barulho da água ecoando, e sentaram na varanda com uma caipirinha, o céu virando laranja. Lucas olhava para ela, o vestido leve balançando no vento, os olhos verdes perdidos nas ondas, e sentia o coração disparar. Tá tudo bem mesmo? Perguntou o tom baixo, a mão na dela. Tá, ela respondeu, virando para ele, o sorriso tímido voltando. Só não gosto de falar do passado. Não tem nada lá, Lucas. Tá bem,
ele disse beijando a mão dela, o anel brilhando no dedo. Mas o jeito que ela falou, vazio, quase desesperado, gritava o contrário. Naquela noite, deitados na cama, o ventilador girando, Mariana encostou nele, o calor da pele dela contra o peito. Obrigada por não insistir. Sussurrou os dedos no braço dele. Sempre. Ele respondeu, rindo baixo, mas ficou acordado. O mar lá fora. O juramento na mente. Ele a fez esposa, mas a pergunta, você já teve alguém? E a reação dela abria um buraco. Ela dizia que não, mas o medo nos olhos, o tremor no toque, contavam outra coisa. E Lucas, o milionário de Niterói, começava a sentir o peso de um segredo que não entendia. O 7º dia em Fernando de Noronha amanheceu com um calor úmido, o céu azul sem nuvens refletindo no mar da praia do Boldró. Lucas acordou com o som das ondas entrando pela varanda, o cheiro de sal misturado com o calor suave de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados, a pele bronzeada brilhando com a luz da manhã. Ela era a esposa dele, o juramento que ele fez na Praia Vermelha, mas o buraco que ela deixava no passado crescia na cabeça dele. Bom dia, minha vida, disse, baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. Bom dia, respondeu, a voz suave, o olhar fugindo para a janela. Tá lindo hoje, né? Tá, ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o calor. Vamos caminhar na praia? Só nós dois sem mergulho hoje. Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, os olhos verdes aliviados por um segundo. Tá bem, disse, baixo, levantando devagar, o vestido leve da noite amassado no corpo. O café da manhã foi leve, pão na chapa, suco de laranja, uma fatia de mamão, e Lucas notou como Mariana comia em silêncio, os dedos mexendo no pão, o olhar vagando pela pousada. Tá gostando de Noronha? Perguntou, o tom casual, tentando puxar ela para a conversa. Muito, ela respondeu rindo fraco, o som quase perdido no barulho dos hóspedes. É como um sonho que eu nunca tive. Nunca sonhou com isso? Ele retrucou, os olhos castanhos fixos nela, o sorriso fácil. Não, ela disse baixo e os olhos fugindo para o prato. Meus sonhos eram menores, sabe? Botafogo, a livraria. Lucas assentiu, mas o vazio nas palavras dela, sempre o mesmo, sempre curto, ficava mais pesado. Depois do café, eles foram para a praia do Boldró, o sol quente batendo na areia dourada. Lucas andava ao lado dela, a bolsa com água e protetor no ombro, enquanto Mariana seguia descalça, o vestido leve balançando no vento, o biquíni azul por baixo. A praia estava tranquila, só o mar, o som das ondas, o vento salgado no rosto. Eles caminharam em silêncio por um tempo, as pegadas marcando a areia, o mar lambendo os pés dela. Lucas olhava para ela, o cabelo castanho voando no vento, os olhos verdes perdidos nas ondas, e sentia o peito apertar. Mariana, começou, o tom baixo parando na areia. Posso te perguntar uma coisa? Ela virou para ele, o rosto vermelho de calor, os olhos arregalados por um segundo. Claro, disse a voz tremendo, os braços cruzados no peito. Por que você nunca fala do passado? Ele perguntou firme, mas suave, os olhos castanhos fixos nos dela. Nada de amigos, namorados, nada. Só a livraria e sua mãe. O que está escondendo? Mariana congelou, os dedos apertando os braços, o olhar fugindo para o mar. Não estou escondendo nada, respondeu, rápido, a voz falhando. Não tem nada para contar, Lucas. Minha vida era simples, só isso. Simples assim? Ele insistiu, o peito apertando, a dúvida saindo sem querer. Ninguém nunca te chamou para sair? Nenhum amigo te levou para algum lugar? Não, ela cortou, os olhos verdes brilhando de medo, o corpo tenso. Não tinha ninguém, tá? Eu trabalhava, cuidava da minha mãe, lia no terraço. Não precisava de mais. Lucas ficou quieto, o coração pulando, o jeito dela, assustado, quase bravo, o acertando fundo. Tá bem, disse, suavizando, a mão no ombro dela. Mas você tremeu ontem quando eu te toquei. Você já esteve com alguém assim? Ela deu um passo para trás, o rosto vermelho como brasa, as mãos subindo para o peito.
Para, sussurrou, a voz rouca, os olhos marejados. Não pergunta isso, Lucas. Por favor. Por quê? Ele retrucou baixo, os olhos castanhos fixos nela. Somos casados, Mariana. Eu te amo. Só quero te entender. Não tenho que entender, ela disse virando para o mar, as lágrimas caindo devagar. Não teve ninguém antes, tá? Ninguém. Só você. Lucas franziu a testa, o peito apertando mais. Ninguém? Perguntou, o tom suave, mas cheio de dúvida. Nem um beijo. Um namorico? Não, ela respondeu baixo, limpando o rosto, o olhar perdido nas ondas. Só você, Lucas, eu juro. Ele ficou parado, o barulho do mar enchendo o silêncio, o coração disparado. Ela dizia que não, mas o jeito que falava, o medo, o tremor, as lágrimas, gritava algo mais. Tá bem, disse por fim puxando ela para um abraço, o calor dela contra o peito. Eu acredito em você. Mariana assentiu, os olhos marejados, e encostou a cabeça no ombro dele, o corpo ainda tenso. Desculpa, sussurrou, o tom suave, mas o tremor na voz ficava mais alto. Naquela tarde voltaram para a pousada, o sol caindo no mar. Tomaram banho. Mariana demorou mais, o barulho da água ecoando. E sentaram na varanda com uma cerveja, o céu virando roxo. Lucas olhava para ela, o vestido leve balançando no vento, os olhos verdes perdidos nas ondas, e sentia o coração pesado. Tá tudo bem agora? Perguntou, o tom baixo, a mão na dela. Tá, ela respondeu virando para ele, o sorriso tímido voltando. Só não gosto dessas perguntas, Lucas. Me deixa nervosa. Não pergunto mais, ele disse, beijando a mão dela, o anel brilhando no dedo. Mas o peso do silêncio dela ficava ali, entre eles. Naquela noite, deitados na cama, o ventilador girando, Mariana encostou nele, o calor da pele dela contra o peito. Obrigada por me amar, sussurrou, os dedos no braço dele. Sempre, ele respondeu, rindo baixo, mas ficou acordado, o mar lá fora, o juramento na mente. Ela dizia que nunca teve ninguém, mas o medo nos olhos, o jeito que fugia, contavam outra história, ou nenhuma. E Lucas, o milionário de Niterói, sentia o amor dele tremendo com um segredo que não alcançava. O 8º dia em Fernando de Noronha amanheceu com um céu pesado, nuvens escuras cobrindo o mar da Praia do Sancho como um aviso. Lucas acordou com o som da chuva batendo forte na varanda, o cheiro de umidade misturado com o calor de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados, a pele bronzeada marcada pelos dias de sol. Ela era a esposa dele, o juramento que ele fez na Praia Vermelha, mas o peso do silêncio dela tinha virado uma tempestade na cabeça dele. Bom dia, meu amor, disse baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. Bom dia, respondeu, a voz suave, o olhar fugindo para a janela. Tá chovendo muito, né? Tá, ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o ar úmido. Vamos ficar aqui hoje. Só nós dois, sem praia. Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, os olhos verdes aliviados por um instante. Tá bem, disse baixo, levantando devagar, o vestido leve da noite amassado no corpo. O café da manhã foi na varanda coberta, tapioca com coco, suco de maracujá, um pedaço de bolo de milho. E Lucas notou como Mariana comia em silêncio, os dedos mexendo na tapioca, o olhar perdido na chuva. Tá tudo bem? Perguntou o tom casual, tentando puxar ela para a conversa. Tô, ela respondeu rindo fraco, o som quase engolido pelo barulho da chuva. Gosto de dias assim quietos. Eu também, ele disse, os olhos castanhos fixos nela, o sorriso fácil. Mas o peso das perguntas que ele segurou ontem, o tremor dela, o nunca teve ninguém, pulsava na cabeça dele. Depois do café, eles ficaram na varanda, o som da chuva enchendo o ar. Mariana sentou numa cadeira de vime, o vestido leve balançando com a brisa úmida, o livro dela nas mãos, o mesmo romance de Botafogo. Lucas ficou ao lado, uma cerveja na mão, olhando ela ler, as páginas virando devagar. Terminou o livro? Perguntou, o tom leve encostando na cadeira dela. Quase,
Ela respondeu rindo baixo, o rosto corando. A moça do trem tá confessando o segredo agora. Qual é? Ele insistiu, o peito apertando, os olhos castanhos fixos nos dela. Ela hesitou, os dedos parando na página, o olhar fugindo pro livro. Ela nunca... Começou, a voz tremendo e parou, os olhos verdes brilhando de medo. Ela nunca teve ninguém antes dele. Lucas ficou quieto, o coração pulando, o barulho da chuva mais alto que nunca. Como você? Perguntou baixo, firme, a dúvida saindo sem ele segurar. Mariana congelou, o livro caindo no colo, o rosto vermelho como brasa. Lucas, sussurrou, a voz falhando, os olhos marejados. Não faz isso. Faz o quê? Ele retrucou, o tom suave mas cortante, levantando da cadeira. Perguntar quem você é. Somos casados, Mariana. Você treme quando eu te toco, foge das minhas perguntas, diz que nunca teve ninguém. O que está acontecendo? Ela levantou, o livro caindo no chão, as mãos subindo para o peito. Tá bem, disse, a voz rouca, as lágrimas caindo devagar. Você quer saber? Eu nunca tive ninguém, Lucas. Nunca namorei, nunca beijei, nunca... nada. Só você. Lucas franziu a testa, o peito apertando, o ar úmido pesado entre eles. Sério? Perguntou, o tom baixo, os olhos castanhos fixos nos dela. Nunca? Em 27 anos. Nunca. Ela respondeu virando para o mar, a chuva batendo na varanda. Minha mãe ficou doente quando eu tinha 15 anos. Meu pai já tinha morrido. Eu cuidava dela, trabalhava na livraria, estudava em casa. Não tinha tempo para viver. Ninguém me quis, ou eu não quis ninguém. Não sei. Ele ficou parado, o barulho da chuva enchendo o silêncio, o coração disparado. Por que não me contou? Perguntou, a voz falhando, dando um passo para ela. Porque eu tinha vergonha. Ela cortou, os olhos verdes brilhando de lágrimas, o corpo tremendo. Você é você, rico, bonito, vivido, e eu sou só eu. Não sabia como dizer que nunca tive alguém, que você é o primeiro em tudo. Lucas engoliu em seco, o peso da verdade o acertando fundo. Mariana, disse baixo, puxando ela para um abraço, o calor dela contra o peito. Você não precisava ter vergonha. Eu te amo por quem você é, não pelo que você fez ou não fez. Ela chorou, os braços apertando ele, o rosto molhado contra o ombro dele. Desculpa, sussurrou o tom suave, o tremor na voz sumindo aos poucos. Eu queria te contar, mas não sabia como. Tá tudo bem, ele disse, beijando a testa dela, o cabelo castanho molhado da chuva. Agora eu sei. Naquela tarde a chuva parou, o sol furando as nuvens. Eles sentaram na varanda, uma caipirinha nas mãos, o mar brilhando de novo. Mariana encostou nele, o vestido leve ainda úmido, os olhos verdes mais leves. Você não tá bravo? Perguntou baixo, a mão na dele. Não. Ele respondeu, rindo leve, os olhos castanhos nos dela. Só surpreso. Mas te amo mais por isso, sabia? Ela sorriu, os olhos marejados, e assentiu, o anel brilhando no dedo. Eu também te amo, sussurrou o tom firme pela primeira vez. Naquela noite, deitados na cama, o ventilador girando, Mariana encostou nele, o calor da pele dela contra o peito. Obrigada por me entender, sussurrou, os dedos no braço dele. Sempre, ele respondeu rindo baixo, mas ficou acordado, o mar lá fora, o juramento na mente. Ele a fez esposa, e agora sabia. Ela nunca teve alguém antes. E Lucas, o milionário de Niterói, sentia o amor dele crescer com a verdade que ela guardou por tanto tempo. O 9º e último dia em Fernando de Noronha amanheceu com um sol quente, o céu azul limpando as nuvens da véspera, o mar da Praia do Sancho brilhando como um convite. Lucas acordou com o som das ondas entrando pela varanda, o cheiro de sal misturado com o calor de Mariana, que dormia ao lado na cama de dossel. Ele virou para ela, o cabelo castanho liso espalhado no travesseiro, os olhos verdes fechados, a pele bronzeada marcada pela semana na ilha. Ela era a esposa dele, o juramento cumprido, e a verdade dela, que nunca teve alguém antes, tinha virado luz na cabeça dele. Bom dia, meu tudo, disse baixo, roçando o ombro dela com um sorriso. Mariana abriu os olhos devagar, o rosto corando enquanto sentava, o lençol subindo no peito. Bom dia, respondeu a voz suave.
o olhar encontrando o dele sem fugir. Último dia, né? É. Ele riu, levantando da cama, a camiseta grudando no corpo com o calor. Vamos aproveitar. Praia, almoço e depois pro rio. Ela assentiu, o sorriso tímido voltando, os olhos verdes brilhando com algo novo. Confiança, talvez. Tá bem, disse, levantando devagar, o vestido leve da noite amassado no corpo. O café da manhã foi farto. Tapioca com queijo, suco de caju, frutas frescas, e Lucas notou como Mariana comia com calma, os dedos mexendo na tapioca, o olhar leve na pousada. Tá feliz? Perguntou, o tom casual, os olhos castanhos fixos nela. Muito, ela respondeu rindo baixo, o som claro contra o barulho das ondas. Essa semana foi mais do que eu imaginava. Pra mim também, ele retrucou, segurando a mão dela, o anel brilhando no dedo. Agora que sei tudo de você. Ela corou, mas riu, os olhos verdes nos dele. Tudo, né? Brincou, o tom suave, mas firme. Depois do café, eles foram para a Praia do Sancho, o sol quente batendo na areia branca. Lucas carregava a bolsa, protetor, água, toalha, enquanto Mariana andava ao lado, o biquíni azul coberto pelo vestido leve, os pés descalços afundando na areia. A praia estava calma, o mar cristalino, as tartarugas nadando ao longe, e eles sentaram na toalha, o vento salgado no rosto. Lucas olhou para ela, o cabelo castanho voando no vento, os olhos verdes brilhando com o mar, e sentiu o peito aquecer. Você quer tentar nadar hoje? Perguntou, o tom leve, a mão na dela. Ela hesitou, o rosto vermelho, mas assentiu. Tá bem, disse, baixo, tirando o vestido devagar. Mas você me segura, hein? Sempre. Ele respondeu rindo, levantando com ela. Entraram na água juntos, o mar morno lambendo as pernas, e Lucas ficou ao lado, o braço ao redor dela. Mariana mergulhou devagar, os olhos arregalados, mas sem medo dessa vez, as mãos segurando as dele com firmeza, não com tremor. Tá vendo? Ele disse rindo, o cabelo preto molhado pingando na testa. Você consegue. Acho que sim. Ela respondeu rindo alto, o som livre ecoando na água. Nadaram juntos, o mar calmo abraçando os dois, e Lucas sentiu o coração disparar. Ela estava ali, inteira, sem fugir. De volta na areia, eles deitaram na toalha, o sol secando a pele. Mariana encostou nele, o cabelo molhado pingando, e sorriu. Obrigada por isso, disse baixo, os olhos verdes nos dele, por me trazer para o seu mundo. Você é o meu mundo, ele retrucou, beijando a testa dela, o calor dela contra o peito. Naquela tarde, almoçaram na pousada, peixe grelhado, arroz de coco, uma cerveja gelada, e arrumaram as malas, o sol caindo no mar. No avião para o Rio, Mariana encostou nele, o silêncio confortável enquanto Noronha ficava para trás. Lucas segurou a mão dela, o anel brilhando no dedo, e pensou no futuro, a vida com ela, agora sem sombras. De volta ao Rio, eles ajustaram o passo. Mariana voltou para a livraria em Botafogo, mas agora morava com Lucas no Leblon, o apartamento de vidro e mármore ganhando vida com os livros dela no terraço. O cheiro de café que ela fazia toda manhã. Ele retomou a Torres Imóveis, os prédios subindo no Leblon, mas levava ela para as festas da firma às vezes, o vestido simples dela entre os ternos caros, o sorriso tímido conquistando todo mundo. Num sábado de outono, eles foram para Niterói, a praia onde ele cresceu, o mar calmo de Icaraí. Sentaram na areia, o vento fresco batendo no rosto, uma garrafa de cerveja entre eles. Mariana encostou nele, o cabelo castanho solto, os olhos verdes brilhando com o pôr do sol. Você já pensou que tudo mudou por causa de um livro? Perguntou rindo baixo, a mão na dele. Todo dia, ele respondeu beijando a testa dela. E agradeço cada página que você virou para mim. Ela riu, o som leve, e eles ficaram ali, o mar ao fundo, o juramento ecoando no peito dele. Meses depois abriram uma pequena livraria juntos em Niterói. Ideia dela com o dinheiro dele. O balcão cheio de romances, o terraço para ela ler nas tardes quietas. Mariana cuidava das vendas, Lucas ajudava nos fins de semana, e o espaço virou um pedaço dos dois, simples e rico ao mesmo tempo. Numa noite qualquer, sentados no terraço do Leblon, o rio piscando lá embaixo, Mariana encostou nele, o livro dela no colo. Eu nunca tive alguém antes de você.
Disse baixo, os olhos verdes nos dele. Mas agora tenho tudo. E eu tenho você. Ele respondeu, puxando ela para um abraço, o calor dela contra o peito. O milionário de Niterói jurou que a faria esposa, e na lua de mel descobriu que ela nunca teve alguém. Mas o que ele ganhou foi um amor que ninguém mais podia dar.